want to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I won. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. I dare you to be wilder. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, hoje eu acordei com uma onda no cabelo, não sei o que é que se passa, mas isto aconteceu, é a primeira vez na vida que não está a acontecer. Mas ok, vamos ignorar. Hoje, domingo, não é? E onde é que nós vamos? Passear. Aonde? Eu também não sei, já vamos descobrir. Portanto, vim só para fazer uma introdução e vamos então passear, aproveitar que as aulas presenciais. Chegámos a Nazaré e eu pus uma story há bocado a perguntar onde é que vínhamos, onde é que viemos parar? A Nazaré. Fui eu que disse que eles queriam ir para Peniche, mas disse Peniche, não vamos a Peniche, Peniche está sempre frio. Aqui eu também costumo estar, mas hoje não está frio, por incrível que pareça, não está frio. Olha aqui um lugar. Ok, momento fail. Está lá bem. Costuma estar sempre bué da frio aqui, tipo bué vento. Mas não está e o mar está super calminho, mas eu também não faço intenções de ir para dentro de água, portanto acho que ninguém vai para o mar em abril, mas pronto. Há quem vá em janeiro, mas continuando a nossa conversa, vamos agora passear na Marginal, não é na Marginal que se diz, é, no par... é na Marginal, já. Yeah. Na Marginal e então, supostamente íamos almoçar num restaurante, mas os restaurantes fecham à uma. Lembrámos-nos no caminho que os restaurantes fecham à uma. Vamos almoçar num restaurante? Não sabemos. Mas temos de ir almoçar a algum lado, não é? Portanto, temos de ir almoçar a algum lado. Onde não sabemos, mas temos de ir almoçar. Vocês vão acompanhar tudo, vocês vão andar sempre comigo. Portanto, não se preocupem. E vamos então passear. Olha um carrinho velho. Pronto. Já volto aqui para falar com vocês. Olha um cão na areia, que giro. O cão vai à praia também. O cão também veio à praia. Quem? O cão também veio à praia. Nós aqui a passar no meio da estrada. Tipo, grande de rebelde.
que o nosso almoço vai ser peixe seco. Encontramos sítio para comer, afinal não. Estava uma fila enorme. Pronto, olha, está aqui uma placa a dizer aluga-se apartamentos, quarto. Olha, vou procurar um quarto para quando vi estagiar já ter quarto. E eu quero uma suete destas. Quero a amarela ou a preta. Mãe, cala-te. Então, estava a dizer que à tarde vamos nadar, vamos mergulhar, vamos nadar um bocadinho. Então... estamos a passear, a ver roupa, montras, que a minha mãe adora, não é, mãe? E eu disse à minha mãe, vou levar fato de banho, vamos para a praia, vamos para o mar. Mas não vamos, está frio. Não, quer dizer, não está frio. Não está frio, mas também não está calor. Tipo... estou a perguntar quem nunca fez. E então, olha, estamos a ir continuar a andar. E a gelatomania está aberta. Gelatomania, gelatomaria, não sei. Mas pronto, eu quero comer um crepe ainda hoje. Vamos comer um crepe. Não sei a que horas, mas vamos ainda comer um crepe. O tripé. O tripé. Tipo, esta cena parece assim meio. Tipo partida, mas ok. Ai calma, vamos passar por onde? Olha, vamos à pizza. Vamos buscar uma pizza. Vamos buscar uma pizza. Quando encontrarmos sítio para almoçar, eu volto a falar. Vamos ao supermercado. Vamos levar batatas para o almoço. Quais? Não sei. Quais é que são mais baratas? Mas vamos levar umas quaisquer. O que é que trouxemos do supermercado? Que batatas é que trouxemos? Nenhumas. Porquê? Porque não compramos nada ainda para o almoço. Nós basicamente andamos aqui há 3 horas. Não, mentira, andamos tipo a uma hora à procura de um sítio para almoçar, porque as coisas fecham tudo à uma, como eu já disse há bocado. E pronto, o que é que a gente vamos fazer? Continuar à procura de um sítio para comer. Procurar um sítio para comer. Está escasso. Pessoal, vamos à pizza. Sítio encontrado para almoçar. Olá! Já está a subir. Olha a Mica ali na coisa. Vamos à pizza. Ah, não, ele é ali. Ok. Vamos à pizza? Ok, vamos ali. Se não houver ali, vamos à pizza. Afinal, ainda não é desta. Então, está a pôr nariz. É pá, mas o nariz está tapado. É pá, é mais que a câmera. Não consigo andar com isto. Câmara Municipal de Nazaré. Andamos nós aqui. Hotel Maré é este? Agora querem ir. Agora querem ir ao marisco. Onde é que eles querem ir? Onde é que quer dizer? Ok, isto aqui é tipo supostamente ser gaivotas. Isto aqui não é suposto ser gaivotas. Mas. Não são gaivotas. Olha aqui. Um bitoque. Não sei, mas eu acho que é bitoque. Ou bitoque ou pizza. Ou então hambúrguer, mas o burger ainda não ouviu. Não sei. Pizza. Pizza. Hã? Pizza. Faz agora fica. Aqui na rua. E ah, ficamos aqui nesta. E nós vamos almoçar. Às 11h36 da manhã. Porque fecha tudo às 11, como eu já disse para aí 3 vezes hoje. Olha, há um ascensor. Olha aí, cuidado aí. Mãe, olha aí o senhor. Mãe! Sim. Ficamos. Ficamos. Finalmente encontramos um sítio para almoçar e ajudem-me a escolher. O que é que eu vou comer? Isto é só peixe. Calma. Carne, bife à chefe, bife com lagosta. Vou para o bife. O que é isto? Bife da vazia. Certo. Eu não quero um bitoque.
Quero. Ok, fico pelo Bitok. Tipo parecido com isto, nem sei. Bitok. Bem grande. Estou cheio de fome. Acordaram-me às 8 da manhã. Fui para a praia. Ontem tinha escrito. Eu tinha escrito tipo. Lá na minha. Este tapete é tipo. Falso, por isto. E entretanto. Eu tinha posto para acordar só ao meio-dia e acordei. Já está bem? E acordei às 11, às 8, para falar mais. E acordei às 8 e 20. Às 8 e 20. Isto está tudo sujo, está sempre tudo sujo, mas eu limpei isto de manhã, está tudo sujo outra vez. Não sei da tampa, tenho que procurar. Portanto, o que é que vamos fazer agora? Esperar pelo almoço, almoçar e já voltamos a falar. Meu Deus, estou a pisar areia pela primeira vez este ano. What the fuck? E vou ficar com os pés cheios de areia, que vou ter que me descalçar. Vamos ir à praia pela primeira vez. Já me acho que não está aqui ninguém. Tipo. Sapatilhas na praia. Mas ok, vamos ver o mar, não é? Já não vejo mar. Tipo, a praia está bem pequena, what the fuck? O mar é já aqui. E o mar deve estar ondas brutais, mas tipo pequenas. Ai, já estou cansado. Estou cansado. Já estou cansado. Está boa gente na praia, vocês não têm a mesma noção. Tipo, também não vou filmar as pessoas, não é? Mas enfim. E agora é que eu dava um mergulho. Dava um mergulho mesmo a sério. São desse tipo. Shakes her hair in golden waves, walking strong and being brave. Takes a sip of gin, I swear, when I grow up I'll be like her. There she goes. Oh, there she goes again. Knows exactly what she wants. Fancy places, restaurants. Moving past, I kiss the air. When I grow up, I'll be like her. There she goes. Oh, there she goes again. Pessoal, eu o que eu estava a dizer, ou pelo menos a tentar dizer, é que estava super renegado com o facto de haver muitas pessoas na água e eu sentado na areia. Nem na areia estava sentado, estava apenas em pé, porque não tinha condições para me sentar e estava a falar de o mar está calminho, mas de 7 em 7 ondas vira grande. E que a areia estava toda molhada até com casa à estrada, porque a praia está mais pequena, porque este inverno o mar todas as semanas vinha à estrada e levou muita areia, então foi ocupando muito, muito, muito espaço e a praia está cada vez mais pequena. Era apenas isso que eu estava a dizer. Portanto, nada de interessante, ninguém quer saber o que eu estava a dizer, mas vamos passar ao próximo clipe, que é o que eu verdadeiramente quero e é o verdadeiramente interessante. Afinal não, nada interessante, é apenas vento nesta parte do vídeo, mas daqui a uns 10 segundinhos, sim, ouve-se realmente eu a falar e para vocês e para a minha família. Porque o vento só aí é que me deixou falar quando eu acabei por me sentar no paredão, neste caso no muro. Pronto, agora vamos ficar aqui tipo uma hora sentados. Não, não vamos nada embora, agora vamos ao Salgado. Fica a caminho. Não vamos nada para o Salgado. Vá lá, anda lá. Não vamos nada para o Salgado. Eu quero lá ir. Eu queria ir ao Salgado, mas o meu pai não está a dizer que não vamos. Mas pessoal, está boa gente na praia, reparem só. Tipo, desde lá do fundo. Desde lá do fundo. Ah,
Mas também até não... ali, malta, está boa gente aqui. E eu não sei se tirei o zoom disto. Tirei. Então, já. Vamos ficar aqui, tipo, que é uma hora à espera. Está-se boé bem aqui, tipo, está sol. Tipo, sempre tipo. Tem um gozinho igual ao nosso. E pronto, hoje está sol. Sol, né? E nós estamos aqui. E ah, malta. Agora vamos lá assim, porque eu jogo isso, mas não é longe. Eu sei. Pronto. Vamos embora. Não vamos nada embora, está vendo? Se derem, tipo, não ouvir o que é que eu estou a dizer, mas já foi. Vamos continuar a andar até lá abaixo. A minha mãe quer me pentear sempre. Tira o braço aqui, está dentro de frio do meu vídeo. Vamos continuar a andar e pronto, até já. Pessoal, vamos comer um gelado. O gelado é bom, alimenta-se. E quando eu pensava que já ia para casa, acabámos por ir a mais uma praia. E malta, entretanto viemos aqui ao Salgado. Fica a caminho. Então já. Fica a caminho, aproveitámos e viemos cá. Só aqui tirar umas fotos, fazer um vídeo. Aproveitámos, viemos cá, porque está a começar a escola, não é? E entretanto, vamos ficar sem poder seguir o conselho, como eu já disse também várias vezes hoje. Temos que aproveitar e vir à praia sempre que possível. Ah pá, vamos mais para baixo, o mar não mata ninguém. Eu hoje estou-me a estrear. Vamos fugir. E é isto a vida de uma pessoa que mora quase ao pé do mar. É passar o tempo na praia a ver o mar. A seguir, se calhar ainda passamos em São Martinho, não sei se vamos pelaquela estrada. Mas se passarmos pelaquela estrada, passamos em São Martinho. Se não, vamos embora. Né? Andamos aqui desde as 9 da manhã na praia. Mentira. Mas pronto. E grande agueira ali, mano. Olha um agueiro, tipo. Está sujo. Bem, vou ficar aqui um bocadinho sentado a apreciar o mar. Música.
Então, malta, viemos agora do Salgado, da Praia do Salgado. Hostel. E pronto, viemos agora da praia, estava-se muito, muito, muito bem. Estava boa gente lá na praia, mas nós estávamos tipo de distância, toda a gente, não é? Fui atacado por um abelhão, todas as pessoas, fui atacado por um abelhão. Tipo, ficou preso na máscara. E eu fazia figuras como sempre, comecei a gritar, ai, tipo a arranhar o abelhão, tipo assim. Apanhei ali a paisagem, que linda. Ok, o carro estragar tudo. Esqueçam, foi só o melhor dia de praia de sempre. No dia de praia é como se nós tivéssemos ido à praia, não é? Ficámos só ali sentados. Tirei muitas fotografias, muitos Insta Stories, acabei por ficar sem dados. Só vou publicar os Insta Stories quando chegar a casa. O que é que eu posso fazer mais? Agora vou ficar aqui, eu estou de fones mas não estou a ouvir nada. Vou ficar aqui no meu cantinho a ouvir música, que hoje não ouvi música. Beber água porque hoje está calor. E assim que chegar a casa, vou começar já a editar este vídeo para pelo menos ir amanhã. E vocês não têm noção, estava bué, tipo marzia a vir. Oh, esqueçam, só brutal. E o mar, tipo aqui é a sequência, mas o mar veio muito mais, com ondas muito maiores do que mesmo lá na Nazaré. Na Nazaré veio uma onda grande de 7 em 7 ondas, veio uma grande. 6 em 6 veio uma... não, 7 em 7. Não, tipo, veio 6, depois veio uma grande. E aqui é todas grandes. Aqui é como eu vos disse há bocado, 7 em 7 veio uma pequena. Aqui as ondas são, deste lado do Salgado, é muito maiores do que o lado da Nazaré. Por isso é que eu gosto muito mais do Salgado do que da Nazaré, porque no Salgado dá para a pessoa estar ali, enfia-se na onda, depois vem a nadar, prancha. Na Nazaré nem sempre dá para fazer isso. Mas quando o mar está bravo na Nazaré dá para fazer. E bem, já lá fiz isso. Mas pronto, não me quero alongar mais. Vou agora para casa e voltamos a falar quando eu chegar a casa.